Olá, tudo bem? Aqui é o William Silva. Hoje trazendo esse tutorial que eu já tô devendo para vocês, ó, muito tempo, tá? Quão grande é o meu Deus? Tem um tutorial velho do começo do canal, né? Meio zoado, meio jegue aí, né? Então vou fazer um tutorial novo aí, tá? Para você poder tocar essa música aqui, ok? Bom, antes da gente ir pro tutorial, não esquece de deixar aquele like, tá? De se inscrever no canal e também dar uma olhada aí nos meus links dos cursos aí, tá bom? Que é a forma que você tem para me ajudar. É essa, tá? Adquirindo um dos meus cursos. Bom, cifra na descrição, música em sol maior, tá? A cifra que tá na descrição aí é nova também, acabei de fazer, tá? E aí eu vou passar aqui alguns detalhes, algumas coisas que eu não passei anteriormente. Vamos lá? Bom, introdução da música são os acordes sol, tá? Aí depois vai ter ré com fá sustenido. Você pode fazer aqui, eu pode fazer aqui. Ou, sei lá, pode fazer aqui também. Vai depender do que você quiser fazer aí, tá bom? Mi menor, Dó, Ré e Sol. E aí finaliza num Dó com baixo em Ré, né? Pra fazer o. Beleza? É isso aí, tá? A introdução, eu fiz aqui uma mão esquerda aqui. Não sei se vocês vão querer pegar. Que é aqui, ó. Enquanto você faz a melodia, ó. Tá vendo? Tira até o pedal sustain, ó. É o baixo oitavado. E aí você pega a nona, pelo menos. Não precisa nem vir até a terça. Então você faz, ó. Tá? Depois eu dou uma facilitada. Então, o sol eu vou fazer o dedilhado aqui, ó. Pode fazer aqui ou aqui, né? Ó, não tem certo e errado, tá? Ó, aqui eu acho que para muita gente vai ficar difícil, tá? Então, ó, fazer mais uma vez, depois vou dar uma facilitada, ó. Aí finaliza aqui, ó. Pra cair no sol, tá? Agora vamos dar uma facilitada, né? A melodia vai ser a mesma. Você vai fazer aqui a mão esquerda. Você pode fazer só tônica e quinta, ó. Beleza? Ó, mais fácil, né? Velocidade do vídeo, que senão esse tutorial vai ficar muito longo, né? Deixa eu ver aqui, ó. Tá vendo? E aí depois você vai dando uma olhada, tá? Terminou aqui, ó. Aí você vai fazer aqui. Aqui não tem como escapar, ó. Você vai fazer esse baixo aqui, vai fazer, ó. Cantarei, Ré com Fá sustenido, pode ser aqui ou aqui, tá, ó, quão grande é meu Deus, cantarei, beleza? Mi menor, quão grande é meu Deus,
todos hão, tá? O ré no hão de ver. Dó, tá? Deixa eu ver quão grande ré é o meu Deus, sol. Aí de novo aquela ideia, ó. Beleza? Até aqui, tá? O dedilhado você vai fazer o mais simples possível, ó. Um dedilhado mais simples possível, tá? E agora vamos pegar o resto da letra. Com esplendor de um rei. Aí você vai jogar o ré com fá sustenido aqui, ó. Vai cair no mi menor em majestade e luz. Faz a terra se alegrar. Aqui tem um paranauê. Faz a terra se alegrar e faz, ó. Tá? Eu escrevi esse acorde aqui. Só que rola uma frase aqui na música. Eu vou passar pra vocês pra não ficar fora de contexto, tá? Deixa eu ver onde que tá a letra. Faz a terra se alegrar. Faz a terra se... Faz, ó. Beleza? Tá? De novo, ó. Deixa eu ver a letra em majestade e luz. Ó, aqui, ó. Faz a terra se alegrar. Faz a terra se alegrar. Ele é... Tá vendo? Então, ó, isso aqui é o seguinte. Faz a terra se alegrar. Faz a terra se alegrar, ó. Pegou? Isso aqui é basicamente um ré com baixo em dó, tá? Só que aí tem essa frase, né? Beleza? É isso, tá? Então, ó, de novo. Faz a terra se alegrar. Faz a terra se alegrar. Tá? Não vai pro ré, beleza? Continuando, ele é a própria luz. Aí ré com fá sustenido. Tá? Cadê a letra? E as trevas vão fugir, tremer com sua voz, dó. Tremer com sua voz de novo. Quão grande. Aí vai ser o quão grande é meu Deus, igual a introdução, né? Meu Deus, todos... Ah, cadê? Cantarei. Olha eu viajando na letra. Quão grande é o meu Deus e todos hão de ver. Quão grande é o meu Deus. Beleza? Aí vai vir de novo. Ok, agora vai vir a parte do por gerações, tá? Bom, antes da gente ir pra essa parte... Não esqueça aí de dar uma olhada aí na descrição desse vídeo e no primeiro comentário fixado aí tem o link dos meus cursos, cursos de teclado online. Além de ter, você vai ter, né? Além de ter, né? Você vai ter mais de 40 horas de conteúdo, tá? E vai ter o meu suporte via WhatsApp, ok? Não apenas para tirar sua dúvida comigo no WhatsApp, mas também para compartilhar a sua evolução com outros alunos ali dentro daquela comunidade. Se você quer fazer parte dessa comunidade, o link está aí, tá? Entra lá e se matricula. E se você não quer, não tem condições e tudo mais, eu tenho um curso também chamado Teclado Expresso, tá? Bem baratinho. Tenho certeza que é menos do que uma pizza aí na tua cidade, beleza? Bom, vamos continuar então, tá? Onde que eu parei? Por gerações ele é. Vai ser assim, ó, sol, por gerações ele é, beleza? Ré com fá sustenido e a cadê? Me perdi, aqui, por gerações ele é, ré com fá sustenido. O tempo está em tuas mãos, mi menor, começo e, esse aqui tem, tá? Um mi menor com baixo em ré, ok? É, apesar que nem precisa fazer, né? Mas beleza, tá? Essa parte aqui, normalmente você não precisa fazer esse ré, dá pra fazer sem ele, fica, ó. Por gerações ele é, o tempo
está em tuas mãos. Começo e o fim, viu? Vai de boa. Começo e o fim, mesma frase da outra parte, ó. Beleza? Então, ó, por gerações ele é. O tempo está em suas mãos. Começo e o fim. Começo e o fim. Tá? Vai ficar bonitão, hein, na hora que você tocar. Três se formam em um. Filho, Espírito e Pai. Cordeiro e Leão. Cordeiro e Leão. Mesma ideia. Quão grande. Aí a gente vai continuar aqui a repetição do quão grande é meu Deus, né? Lembra que a cifra tá na descrição aí, tá? E aí, ó, continuando, quão grande é meu Deus, cantarei, quão grande é o meu Deus, e todos hão de ver, mesma coisa, né, quão grande é o meu Deus, tá? Aí, de novo, sobre todo, o nome é o seu. Aqui, gente, ó, eu vou passar duas situações, tá? Você vai escolher, eu não vou colocar esse acorde na cifra, vou passar só aqui, beleza? Porque vai ficar opcional. Na música, eles fazem assim, ó. Sobre todo nome é o seu. Aí, joga esse acorde aqui. Tu és digno, tá? Então, assim, esse acorde, pra muita gente, ele vai ficar difícil, tá? O que tá na música, tá? Esse acorde aqui, ó. Vai. Sobre todo para. E dá no contra, ó. Eu achei um pouco puxado, tá? Pra passar pra vocês. Eu vou mostrar o acorde. Quem quiser tocar, toca, vai dar certo, tá? Quem não quiser, é só não fazer, ó. Sobre todo nome é o seu. Não fiz, ó. Tu és digno, viu? Vai tranquilo, tá? É, então vamos lá. Esse acorde é um si, ó. Com sétima, quinta aumentada e nona aumentada, tá? Aí ele tá aparecendo só sétima e nona aumentada. Porque esse A, o G aí já é quinta aumentada, tá? Diz que é um acorde aumentado, ó. Então, dá uma olhada nele aí com calma. Eu vou segurar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, né? Pausou o vídeo, anota o acorde, beleza? Mas aí saiu o acorde, tá? É, cai no Mi menor, então, ó. Vamos lá. Sobre todo, nome é o teu. Não vou fazer o acorde agora. Tu és digno. Do louvor, beleza? Dó, eu cantarei. Ré, quão grande é o meu Deus. Sol, e vai subir de tom. E vai fazer aqui, ó. É o meu Deus. Tá? Pega aí, ó, a visão aí. É... Eu escrevi na cifra, meu, Mi bemol com Ré bemol. E aí tá parecendo Dó sustenido, mas... Vou ter que falar aqui que é bemol, porque senão vai dar problema depois, tá? Então, ó, é... vai ser aqui, ó, um Mi bemol, tá? Tá vendo aqui, ó? Isso aqui é um Dó sustenido, né? Um Ré bemol, ó, tá? Como se fosse aqui, ó. Tá vendo? Então, ó, só que tô fazendo aqui, ó, que é a subida de tom, tá? Então, vamos lá, ó. Cantarei quão grande, ó, meu Deus, ó, vai fazer aqui, ó, literalmente, ó. Um, dois, três, quatro, subiu o tom, você viu? Quão grande, Lá bemol, tá? E aí tá aparecendo um Sol sustenido, né? É o meu Deus, cantarei. Tá vendo aqui? É um Mi bemol com baixo em Sol, né? Esqueci de mudar aí no programa aí, né? Acho que é melhor mudar, né? Porque aí fica mais fácil, né? Dá um minutinho pra mim. Pronto, mudei. Vamos lá. Vamos voltar. Quão grande é o meu Deus. Agora vai dar certo, ó. Viu? Mi bemol. Vai pra Lá bemol. Quão grande é o meu Deus. Cantarei. Tá vendo? Mi bemol com baixo em Sol. Quão grande. Fá menor. É o meu Deus. Cantarei. Ih, cara, todos hão de ver. Me perdi todinho. Quão grande Lá bemol é o meu Deus. Mi bemol com Sol, cantarei. Quão grande Fá menor
É o meu Deus e todos hão de ver. Tá vendo? Ré bemol. Quão grande. Aqui, ó. Vocês vão fazer aqui, ó. Aí vem pra cá, ó. É o meu Deus. Aí pra voltar, vocês vão fazer sempre isso aqui, ó. E pra terminar, vocês vão acabar aqui no Lá bemol, tá? Então, ó. Todos vão de ver quão grande. É o meu Deus, beleza? Ai, meu Deus, tem que fazer essas presepadas bem na hora que eu tô gravando o vídeo, né? É que não tem script não, tá? Aqui vai de cabeça mesmo na hora, né? Errar, errou. Aí eu vou falar igual um cantor que eu gosto, né? Foi assistir um show dele e ele disse assim, ó, faz tempo que a gente não toca, tá? E a gente pode ser que a gente erre, a gente vai errar, tá? E se errar, errou. Então, o cara bom, hein? O cara toca muito, falou isso. Imagina eu, né? Peba, né? Tá bom? Gente, é isso aí, tá? Um abraço para vocês. Eu tava devendo esse tutorial, tá? E alguém comentou num vídeo meu velho aí, tá? Eu tenho um vídeo velho aí dessa música aí. E a pessoa comentou lá, e eu li comentário. Eu falei, gente do céu, aquele vídeo tá uma porcaria. Melhor fazer outro, tá? E aí, tô aqui pagando minha dívida aqui, tá? E tem mais um monte de vídeo aí pra eu refazer no canal. Eu vou tentar ir refazendo eles aos poucos, tá bom? Um abraço para vocês, fiquem com Deus, tá? Até o nosso próximo vídeo, tá? E é isso aí. Um abraço, tchau!